Quem vem lá? Eu acho que joga tênis. Eu acho que joga tênis. Aí vem Gustavo Kirten, o Guga. Duas Olimpíadas, não chegou a conquistar medalha olímpica, mas tricampeão de Roland Garros, primeiro do mundo durante muito tempo, durante 41 semanas e o maior tenista da história do nosso esporte. Olha a torcida, escute! Aos gritos de Guga, Guga! The Olympic flame is being carried by... A chama olímpica é trazida por... Trois fois champion de Roland Garros, ex número 1 mundial. Three times Roland Garros champion and former number 1 in the world. Tricampeão de Roland Garros e ex número 1 do mundo, Gustavo Kirten. Guga! O Guga é puro coração, deve estar vivendo um dos grandes momentos da vida dele. Faz parte do nosso time de ouro, é o nosso embaixador do nosso time de ouro, dos nossos comentaristas. Deve estar vivendo uma noite absolutamente especial. E vem rainha por aí, a rainha Hortência. Joueuse de basquetebol. Medalha de argent à Atlanta em 1987. Mais uma integrante do nosso time de ouro. Campeã mundial. Campeã mundial. Medalha de prata olímpica. Medalhista de prata, Atlanta. Faz parte do hall da fama do basquete mundial. Hortência Marcari. A rainha Hortência. E agora, como adiantamos o Jornal Nacional, Vanderlei Cordeiro de Lima, um homem que está acima da cor das medalhas. Medalha de bronze, marathon, Atenas. Vencedor da medalha Pierre de Coubertin. Pierre de Coubertin Medal Honoring. Bronze Medal Marathon Athens 2004. Outorgado com a medalha Pierre de Coubertin. Medalha de bronze, maratona em Atenas 2004. Vanderlei Cordeiro de Lima. Uma linda escolha de uma linda história do esporte. Fez história na Grécia, né? Melhor lugar para se fazer história, né? Melhor lugar para se fazer história numa Olimpíada. E aí está!